Fala galera, bem-vindo a mais vídeo no canal. Hoje vamos reagir ao canal do Akashi Cruz, Chamas Reais, participação de VitBeats e Lex Clash, produção WB Beats e Daki V, os dois juntos, e participações boas também. E um canal que a gente geralmente vive fazendo participações, hoje é no canal dele, né? O Akashi Cruz. Eu sou muito fã, velho, do flow, da vibe que ele dá na música, é muito bom. Espero que gostem, bora lá conferir. Será que é sobre One É, Piece? talvez seja o fim da linha pra mim mesmo. Obrigado por me acolher, pai. Espero que eu tenha sido um bom filho pra você. E que o senhor Vixe. foi um ótimo pai pra mim. Luffy, continua comendo bastante, tá? Não vai ser possível Ah, uma ser rei dos piratas despedida. magrinho desse jeito. Ei, Sabo, cuida desse moleque pra mim, hein? E que o mundo seja todo de vocês. Queime como ninguém, o sol do amanhecer. Todo esse fogo Ah, mano, já arrepiei já. Que vai bem, mano. Ó, a gota dele, que bonito. Mano, que lindo, velho. Que diferente. Ah, velho. Que lindo. Perplexo, velho. Mano, ficou muito lindo, velho. É a nota que ele alcançou. Ficou muito brabo, velho. Gosto do nosso primeiro saque. Eu sinto muito por não ter estado lá para proteger você. A minha memória eu recobrava quando vi a sua foto estampada. As lágrimas caíam e eu não pude controlar. Eu não poderei mais ter a chance de te abraçar. A liberdade que sei que tu pode alcançar. Por nós que nesse mar eu vou buscar. Ok. Revolução é que eu tenho na alma pra tornar o mundo mais lindo. Quando criança troquei assim aos três irmãos. Contigo. Fica tranquilo, descanse em paz, então deixa o Luffy comigo. Te dependendo da gente no peito, irmão, cê segue vivo. A Mary esquenta o meu coração e nosso sonho segue vivo, meu irmão. A vibe do sábado que o Lex trouxe me lembrou o Charlie Brown, não sei por quê. Que a gente ainda vai se esbarrar. Ok, ok. Tá bom,
mano, o que dizer, velho? Viu a caixa assim, longe daquele trapzão que ele sempre faz nas participações, me surpreendeu daí já começou aí. Mas sinceramente, esse é um dos sons mais lindos que eu já ouvi, velho. Sem brincadeira, sem exagero. Sei lá, me emocionou. Eu não sou de chorar, mas me trouxe um entusiasmo, uma alegria, sabe? E parecia ser tipo uma despedida do Ace pro Luffy e Sabo. E no mesmo tempo agradecendo, né, por tudo. E a garantia do Sabo de que vai proteger o Luffy. É, se o Ace podia falar uma última coisa após a morte, ia ser mais ou menos isso, né? E cara, ficou lindo, velho. Nossa, o Kashi tem uma voz linda, velho. No trap e no rap, fora mesmo, assim. Essa música mostrou que a extensão vocal dele é linda, né, velho? E ficou incrível, velho. Nossa, me deu um ânimo agora. Eu fiquei muito... Sei lá, eu não parei de sorrir nessa música. Fiquei muito feliz de ouvir ela. Ficou bravo de verdade. Parabéns pro trabalho a produção deles também. Parabéns à produção do WB e da Kivir. As participações do Vit e do Lex deram um tom a mais aí, a cereja do bolo, né? E o Akashi, né, velho? Não tenho nem o que dizer. A letra ficou bem emocionante, ficou bem impactante. Ficou tudo muito bem feito, velho. Foi um projeto incrível. Bom, galera, espero que tenham gostado. Eu amei de verdade. Não esqueçam de se inscrever no canal e de deixar o like. Vão lá no canal do Akashi Cruz, ele merece muito, milhares e milhares de inscritos. Deixa o like no vídeo original também, vamos lá apoiar ele. Muito obrigado por assistir aqui comigo e até o próximo vídeo. Tchau!